Meus amigos, a barraca tá aí atrás, ó, já escureceu e tá muito frio. Então tinha uma lareira aqui, eu catei umas lenhas pela rua e estamos se aquecendo aí. Vamos deixar a lareira acesa essa noite. Escurão na rua. Tá escurão, escurão. Tá ficando quentinho já. Tô quase tirando uma blusa. Largados e abandonados em México. Fogo na lareira ainda. Aí. E a barraca tá ali, ó. Deixa eu acender a lanterna aqui. A barraca tá aí, ó. Já ficou quentinho aqui. Cata mais umas duas toras de lenha aí, que tá molhada na rua. Mas eu acendi a primeira remessa. Essas da frente estão secando já. A hora que a outra estiver em brasa